Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Aline e no vídeo de hoje eu quero te mostrar como fazer picolé de jamelão. Jamelão é essa frutinha aqui, que parece uma uva, uma azeitona. Ela dá de monte na árvore que tem ela, dá de cacho. Sempre por onde tem uma árvore de jamelão, o chão é coberto de jamelão. É uma frutinha bem sensível, se a gente toca nela, ela já racha. Então é sempre bom colher o do fruto. Essa frutinha, ela tem bastante adstringência, que a gente chama de pigarro, né? Como no caju. Então, quando a gente chupa, ela sempre cola a boca, né? Que a gente fala que cega os dentes e tudo mais. E pra gente diminuir isso, a gente usa um pouquinho de limão. Então, no suco que eu vou fazer, pra fazer o picolé, eu vou colocar um pouquinho de limão pra gente diminuir esse pigarro. Eu vou ali catar o jamelão e logo em seguida a gente vai fazer o picolé. Então, gente, a gente tá indo ali pegar o jamelão num pé que tem aqui na rua. É bem em frente de casa, por isso que a gente tá sem máscara aqui. Mas eu usei máscara, viu? Chico tá aqui me ajudando, ele vai carregar aí esse pau de tirar fruta. A gente improvisou ali, ó, porque como o jamelão é pequeno, pra não cair. A gente vai pegar aqui o jamelão. Olha como tá cheio de jamelão. O chão também, ó, os do chão sempre tá assim quebradinho. Ó, um aqui tudo quebrado, a gente vai ter que arrancar mesmo. Perdeu, foi? Não, não coisa em todo não de encaixa, não. Aqui, ó, dois aí. grandão, bonitão, tão bom. A gente vai catar aqui. Eita. Ó, como tá de jamelão. Rapaz, é muito alto. Opa, aí onde tá? Cuidado, pelo amor de Deus. Aqui, ó, gente, o saco de jamelão. Abre aqui, tipo, isso aqui. Olha as bitelas do bicho. Ainda tem esse montinho que eu fui tirando. Esse foi tico, pegou na árvore, ó. Subiu e tudo. A gente vai botar assim. Opa, cá. Esses estão mais de vez. Esses quando tá mais pretinho, aqui tá mais maduro. Esse tá de vez, tá vendo? A gente vai voltar pra casa agora. Agora eu vou voltar pra casa. Ó, saco de jamelão, olha. Aqui, ó. E é pé de tamarindo? Não, parece que é unha de gato. Unha de gato. Ó. Jamelão. Vamos lá fazer esse picolé. Então, gente, aqui eu já selecionei os jamelões, peguei os que estavam mais madurinhos, lavei aqui na peneira e agora a gente vai despolpar ele. Você pode fazer com a mão mesmo assim, ó, que a gente tem que tirar o caroço do jamelão todo. Aí eu vou fazer com a mão, que eu acho mais prático, mas você pode e tirando com a faca. Aí aqui a gente só amassa tudo, ó, e depois cata o caroço. Aí a gente vai tirando aqui os caroços. Deixa só a polpa e a casca. Aqui já tirei tudo. Agora a gente vai bater com um pouco de água. Olha como fica. Olha a cozinha que linda. Eu coloquei uma xícara dessa de água. E vou botar uma xícara dessa assim de açúcar. Ela não tá toda cheia,
porque essa frutinha já é docinha. E vou botar aqui também a metade de um limão desse aqui, porque ele é bem pigarrento. Agora eu vou bater tudo aqui no liquidificador e coar. Olha que cor bonita. Aí vou coar aqui, ó, pra gente já encher as forminhas ali com esse suco. Eu coei aqui o suco todo e botei de novo no liquidificador pra poder usar esse bico pra gente encher aqui as forminhas. É que só precisa encher mesmo as forminhas de picolé. Se você não tiver dessa forminha, você pode fazer um saquinho de geladinho mesmo, no copinho descartável. Aí eu vou encher tudo aqui e botar pra gelar. Aqui eu já enchi as forminhas, mas como eu tô sem aquela grade que você deixou o palito apoiado, se eu colocar o palito ele cai. Então, eu espero ele gelar um pouco e depois coloco um palitinho. Aí, vou botar agora no congelador. Então, gente, aqui estão os picolés já que congelaram. Vou tentar tirar aqui da vasilha os palitinhos. Deram uma escorregada também, tá vendo? Porque esse não gruda tanto como os outros. Olha. Olha como tá bonito. Pra guardar, eu faço o seguinte, eu pego um plastiquinho aqui, corto um pedaço e enrolo assim. Aí eu boto na geladeira. Aí eu vou fazer isso com todo o resto e tá pronto. Então aqui tá o picolé. Vou provar aqui pra vocês verem. Como é um picolé de base de água, ele derrete mais fácil e ele é mais durinho quando a gente morde. Viu? Mas é delicioso. Ter colocado o limão ajudou muito. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado.